Sérgio pergunta: a ação do mal é importante para o despertar da consciência? O bem e o mal são como duas faces da mesma moeda ou partes da mesma lei universal? Não, não são partes da mesma moeda. O mal, na verdade, é o fato de não enxergarmos a verdade, o bem. Porque o bem é consequência da compreensão, do entendimento, do conhecimento da verdade. Quando você tem a compreensão e o entendimento, não existe o mal. Porque a verdade em si está intrinsecamente ligada ao bem. Porque a compreensão da vida, do propósito real da existência, de como fomos criados, quem somos nós, o que nós seremos, a partir do momento que nós entendemos o propósito da evolução, extingue qualquer mal. Porque o mal é consequência da ignorância, da falta de conhecimento. Então não são dois lados da mesma moeda. Não é o mal que vai trazer o bem. Agora, a compreensão do bem vai mostrar o mal. O mal, ele aparece porque nós, despertando nossa consciência, nós conseguimos enxergar o que é errado, entre aspas. Mas para quem está errado e fazendo mal, não existe o mal para ele. Ele está fazendo o que é certo para ele. Então, o que é o bem e o mal? Desenvolvimento e expansão da consciência. E o mal, com certeza, por ser um desvio do bem e do real propósito da vida, vai trazer sofrimento para quem executa o mal. Então, o sofrimento traz um choque, um atrito, e a consciência começa a despertar pela dor, pelo sofrimento. Mas não é o oposto do bem. Não, não é. A verdade, o amor, o bem, a consciência faz parte da expansão do conhecimento e das experiências que nós temos. Porque a própria natureza humana, ela por si só, na terceira dimensão, ela vem baseada no desenvolvimento do ego. E o desenvolvimento do ego é egoísta, tem a ver com a necessidade da sobrevivência. E a luta pela sobrevivência nos leva ao egoísmo, a fazer o mal. Só que o mal, na verdade, no fundo, no fundo, é uma tentativa de sobrevivência nossa, fisicamente, e do nosso ego, do nosso egoísmo. Quanto mais você compreende o propósito da vida eterna e que qual é o sentido de estarmos aqui, o que é o mundo espiritual, o que é o mundo dimensional, quais são as leis universais que regem a nossa vida e o sistema em que vivemos, todos teriam uma consciência, uma compreensão da verdade. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Então, o bem é resultado da compreensão e do conhecimento. O bem é consequência disso, porque o bem é o caminho, porque ele foi traçado com uma programação por parte do casal criador. O fato de você virar as costas para o real propósito e para a verdade da existência, que é um plano projetado por Deus, nos deixa na ignorância, e a ignorância nos leva ao mal. Porque estamos cegos, inconscientes do propósito da vida.